que a gente mais encontra? Uhum. Queimadura, né, em casa, assim, seja com água, com óleo ou mesmo com fogo, né? Então a pessoa tem muita queimadura. E outra coisa que a gente chama são a obstrução das vias aéreas, né? Que a pessoa Respiratórias. fala, ela se engasgou, né? O que que Sim. é? Obstruiu as vias aéreas, né? Então, nesse caso, assim, até como por estatística mesmo, né? Eu Sim. acho que sabendo, essas duas situações, Como lidar como nessas lidar, e situações? mais as hemorragias também, né? Que se todo mundo está sujeito a se cortar, né? Alguns cortes Claro. mais fundos, outros, né, mais rasos, mas age isso. Então, assim, situação de queimaduras. Falar o que não fazer já ajuda bastante, sabe por quê? Sim. Porque a gente tem aquela mística lá de, não, passar pasta de dente, Pó de café. pó de café, a farinha, sei lá mais o Sim, quê. Então tem sim. muito disso aí, né? Nossa É Senhora. mito, não faz isso, que até é pior. Nada, Não. não é indicado que nenhuma dessas lendas urbanas Lenda aí sejam urbana, esse é o aplicadas. nome, né? Então, Tá. assim, queimadura é água corrente, né? Temperatura ambiente, né? Normal, Em é só. qualquer tipo de queimadura? É queimadura de primeiro grau, Ah, tá. obviamente, né? Então, até as. Queimadura de primeiro grau, aquela que pega só a primeira camada de pele, nossa, não é necessário ir para um hospital também, Sim, né? Mas sim. ela incomoda, se você não tratar, né? Ela infecciona. Então, esse cuidado de jogar uma água corrente, ele já vai ajudar bastante, e deixar um bom tempo, porque é um calor altamente concentrado que você tem ali, tem que E a dissipar ele. água fria vai Sim, ela vai aliviando. levando o calor, Sim. vai esfriando e vai te ajudar, vai aliviar. Lógico, que nem você falou, só. E queimaduras mais graves, né? Vai ter que procurar um socorro encaminhado para o hospital, né? A gente eventualmente Sim. encontra isso.